Vai, amiga. Tira uma foto minha que eu vou postar no Face. Ficou boa? Nossa. Merece ser mulher, né? Não é fácil, não é fácil. Quando Deus não dá uma coisa pra gente, né? Tem dinheiro no mundo que compre. Não é fácil, não sou obrigada a nada. Já que essas merdas cortam. Eita, assim, pra ter os peitinhos mesmo. Maravilha. Só não podia fazer isso pra tirar foto. Sério? Ah.